Um dos quadros mais queridos desse canal voltou! É! Desde que eu fiz a dieta da Jennie do Blackpink, vocês têm me pedido pra trazer uma K-Idol. E eu, como faço tudo que vocês me pedem. E vocês não me pedem sorrindo, que eu não faço chorando. Não é mesmo, meu povo? Eu vim trazer mais uma K-Idol. A famosa de hoje é a IU, que é uma cantora solo sul-coreana. E, gente, a dieta dela é muito difícil. Eu sofri, então já deixa aí o like, o comentário e se inscreve. Por favor, tenha dó, não seja ruim, não vai cair o dedo, por favor. Mas, Vanessa, como é que funciona a dieta? A IU, gente, ela come apenas uma maçã no café da manhã, duas batatas doces no almoço ou uma, e no jantar ela toma um shake proteico. Almost completely predictable. Bom dia, minhas irmãs. Acordei não faz muito tempo. Agora são 9h48 e eu vou fazer a primeira refeição do dia 1 de 3, que é a maçã. Tinha umas maçãs ali na geladeira que já estavam estragando. E aí eu vou aproveitar pra fazer essa dieta da IU. De manhã ela come só isso, então... Sei lá, vi. Acabei de escovar os dentes, comer maçã... Dá aquela pegada. Quem é o gatinho que agitou a noite inteira e agora quer dormir, meu povo? Maçã não é das minhas frutas preferidas, mas assim, eu como. Eu gosto de coisas de maçã, mas da maçã mesmo não... Vou terminar de comer minha maçã e perto do meio-dia eu tô aqui de volta pra almoçar com vocês. A boneca voltou com um pratão de batata doce. Tô aqui na frente do computador porque eu tô vendo uns tutorial pra mexer no Photoshop, gente. Eu paguei um mês de Photoshop e eu não sei mexer. O estado da pessoa, então meu tripé ali atrás é uma bagunça. E aqui eu tenho duas batatas doces cozidas com força. E é esse o almoço da boneca de hoje. Considerando que essa é a minha última refeição mastigável, não é muita batata, senão seria muita batata doce. Mas eu não acho que é pra matar minha fome e segurar depois, tem que ser essa quantidade mesmo. E aí, voltei com tudo, ó. 9h30 da noite, fui pular corda, não consegui pular 1000 hoje, pulei 960. Quase quebrei meu dedo porque eu grudei o coisa da corda no meu dedo ali do lado, tá vendo aqui que tá roxinho? Tô com uma bolha no meio do pé, enfim, tô só o pó da raviola, mas vim fazer o meu jantar. A Yu, pelo que eu vi, ela tomou um shake proteico. Eu vou tomar depois de ter treinado. Eu não sei se dá ruim, mas é porque antes, eu não sei, eu não gosto de comer antes de fazer exercício, porque eu sempre fico um pouco enjoada. E aí não queria vomitar na pracinha pública. Então, vou fazer agora esse shake que eu comprei há 300 anos atrás. É de... como se fosse de Nutella, tem um gostinho de Nutella, assim. Uma Nutellinha de Chernobyl e afins. Pelo que eu andei pesquisando, ela toma tipo uma batida, né? Uma vitamina, assim. É um shake mesmo. Só que o meu eu vou fazer no copo aqui, com um pouquinho de leite, colher. Não vou pôr em liquidificador nem no mixer, gente, porque eu não tô a fim de lavar liquidificador essas horas da noite. E eu não vou tomar muito, porque eu não gosto de consumir muito leite assim puro por causa da minha pele, que dá ruim. Então, bora lá preparar. Just make me feel just like this. And if you wonder if I hate you. Ah, tu! Vou pôr assim. Coloquei quase um copo no fim. E agora bora pôr um scoop disso aqui. Não sei se isso dissolve bem assim, batendo a mão, né? Eu nunca tomei assim puro. Sempre colocava uma bananinha, um negocinho. Mas bora ver se ficou bom. Assim puro ele é meio estranho. Mas eu vou tomar guti-guti. Pra não ter sofrimento. Amanhã a gente se vê de novo pra comer a maçã. Ai, que delícia! Bom dia, minhas irmãs, tô descabelada. Peguei a maçã lá, ainda não comecei a comer, mas ela tá
umas partes estragando, daí eu tirei. Agora é 10h30. Eu já comi, já tomei um café em jejum. E agora eu tô comendo a maçã, né? Como manda. No meu estado. Já acordei me sentindo menos inchada hoje. Vou mostrar pra vocês no espelho. O que vocês acham? Eu acho que já deu uma desinchadinha. Ó. Eu só não vou me pesar ainda, porque eu quero deixar pra me pesar mesmo só amanhã. Não, depois de amanhã, quando tiver acabado, né? Eu me peso em jejum. Agora eu vou terminar de comer minha maçã e trabalhar. Eu preciso postar vídeo pra vocês hoje. Perto do meio-dia eu tô aqui de volta. Arigato! Ah, essa batata daqui que eu peguei. É ruim? Nossa, não achei bacana. Essa aí é do indiano. Então nem vá lá. Comprar no Vitor. Eu não gostei. O indiano ultimamente não tá mais como era, me desculpe. O indiano ou você? O indiano? Não, na feirinha onde tu trabalha. Uma carninha. Isso que é uma carninha velha, né? Certo. Só que estão só comendo batata. Olha aqui o que, que me saiu na cara, gente. Tá até doendo. Olha a hora que é. Eu ainda não comi nada desde meio-dia. Porque eu tava editando vídeo. Liberei só agora há pouco. Meu Deus, minha irmã, que correria. Hoje eu fui pular corda e não consegui. Porque começou a chover bem na hora. A gente chegou a sair, a mãe foi comigo. Atrás da igreja aqui, onde eu pulo corda. E começou a cair uma chuvarada, gente. Acho que eu consegui pular umas 5 cordas. E aí eu vim pra casa, continuei editando o vídeo que eu tava editando. Agora que eu fui tomar banho, fazer skincare, passei hidratante no corpo todo, passei perfume, gente. Eu tô cheirosa. Se vocês pudessem me cheirar agora, vocês se apaixonar. A dieta da Ayu, ela toma um shake proteico todos os dias de noite. Só que eu não treinei, tipo, não pulei corda, que eu ia pular. Ela dança bastante, pelo que eu vi. Dança várias horas por dia. Então ela queima muita caloria. Eu não vou tomar proteína se eu não treinei, né? E se eu vou direto pra cama. Então o que eu acho que eu vou fazer, tipo, vou comer uma banana e tomar meio copo de leite, que seria o que eu colocaria no shake. Até porque essa hora eu não posso nem ligar o liquidificador, senão os vizinhos vão ver que me dá uma porrada, entendeu? A minha vontade era comer isso daqui. Isso daqui, um pedacinho disso aqui com manteiga. Eu não vou nem cheirar pra não me dar tilt. Mas o que eu vou comer? Uma banana. Só mais amanhã. E acaba isso e eu posso voltar pra minha dieta saudável, sem restrições. E finalizo esse vídeo pra vocês. Deixa eu largar vocês aqui. Não é dos piores jantares. Vou dormir. Amanhã a gente se vê aqui pra comer maçã. Boa noite. Ó, minhas irmãs, meu cafezinho da manhã hoje. Tirei um café pra deixar tudo funcionando. A maçã aqui, hoje é o último dia, graças a Deus. E aqui uns pãozinhos, porque eu não tô aguentando não. A cada dia que passa eu estou mais embudegada. Vai ter mais uva aqui, ó, comida. Né? Já tem os vinquinhos. Mas eu também tenho. Tem com cabine, micro. Tem com biliche, tem com cama, tem de casal, tem com tudo. Ah, é? O cara com a cama de casa. Ah, é? Olha aqui, gente. Eu ia comer só batata doce, mas aí a mãe fez esse ovo aqui com linguiça pro pai e ele não quis porque ele acha que tá crua, gema. Daí eu já aproveitei e já coloquei uma couvezinha porque eu tô com fome. Eu pulei 1.550 cordas, eu mereço. I'm a baby girl. Essa batata é boa? Tem um grãozão. Meu povo, eu vou jantar isso aqui, ó. Porque a mãe tá me obrigando. Isso aqui é sorvete de iogurte natural. Essa calda aqui que deve estar cheia de açúcar, mas o sorvete não tem açúcar. Aí já fica no lugar do shake, entendeu? Aqui tem um monte de frutas e nozes no meio.
como vocês podem ver, eu continuo só o pozinho da rabiola. Gente, tá um frio aqui em Lisboa, que eu só fico assim de pijama e de coberta. Mas eu vim aqui fazer as considerações finais da dieta pra vocês, porque eu sei que vocês gostam. Então, como vocês viram aí, eu perdi 3 centímetros de cintura e 1,4 kg. Eu achei que foi bastante em peso. Em medida, eu já cheguei a perder isso sem me restringir tanto. E, gente, eu não recomendo essa dieta, eu não gostei de fazer, eu tô enjoada de batata doce. Eu acho que é muita restrição pra uma coisa que não vale a pena. Provavelmente agora, nos próximos dias, eu fazendo a minha dieta normal, que não vai ter nada, assim, exagerado, né? Eu tô comendo super saudável, mas que vai ser sem restrições. Eu vou recuperar esse peso, então não tô preocupada. Eu já tinha emagrecido um pouco, porque quando eu fiz o vídeo pra vocês e postei no domingo, eu tava com 79,8 kg. Aí agora, quando eu comecei o desafio, eu tava com 78,6 kg, eu acho. Eu não me restringi, eu tava comendo super de boa, me permitindo, e perdi peso do mesmo jeito. Esse não é o caminho, gente. Não é uma coisa que dê pra levar por muito tempo. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostarem, deixem um likezinho aí, por favor, pra ajudar a irmã. Me digam qual próxima famosa que vocês querem que eu traga. Pode ser uma K-Idol, porque eu gosto de fazer. Acho que a alimentação delas é bem diferente. Eu ando aí toda consumindo as coisas lá da Coreia do Sul. Então me deixem aqui sugestões, tá, meus coração? É isso, um beijo e tchau.